E aí, pessoal, tô hoje aqui mexendo num barulho chato aqui dentro da porta, né? E acabei de resolver aqui, mas de uma forma muito inusitada aí. Vou explicar pra vocês aqui. Eu devia ter filmado antes, mas eu vou tentar explicar pra vocês entenderem. Meu carro, quando eu dava partida e vibrava, aí fazia um barulho nessa porta aqui, tá? Geralmente esse barulho ocorre por conta desses rebites aqui, ó, tá? Desse rebite e deste daqui, tá? Aí o que que eu faço? Geralmente eu vou e substituo por um parafuso, tá ok? Isso aqui é a máquina de vidro, né? Que fica aqui dentro, ó, fica presa por rebite. Então esse rebite acaba folgando e consequentemente a máquina também fica folgando. Fica folgando não, né? Fica folgada. Aí quando passa em alguma rua desnivelada, aí fica fazendo barulho. Entendeu? A máquina, como ela tá solta, né? Ela fica vibrando, fica fazendo barulho. Então abri a porta aqui, abri o forro de porta, verifiquei, os rebites tá bem fixo, tá? Os rebites não tá com folga, nenhum dos dois. Tá muito fixo. Aí eu fui rastreando o barulho, porque ainda tava fazendo. Aí o que que eu fiz? Eu fui batendo na porta. Tipo assim, ó. Entendeu? Fui batendo na porta assim, pra tentar localizar o barulho. Até que eu cheguei aqui, ó, na máquina de vidro, no motor do vidro aqui. Cheguei aqui, ó, e batia bem fraquinho aqui. Aí fazia um barulho mais ou menos por aqui assim, ó. Tá? Eu bati aqui, tá? No motor do vidro elétrico, fazia um barulho mais ou menos aqui assim. Só que aí que vem a surpresa. Não tinha nada folgado, tá? A máquina tava super presa aqui, como eu disse, os rebites não tá folgado, né? Aí tava fazendo barulho bem aqui, ó, bem aqui mesmo. Aí eu bati aqui, né? Como eu já tinha falado, eu bati aqui e segurava aqui assim, ó. Aí o barulho ia parava. Aí, para minha surpresa, sabe o que que era? Era essa peça aqui, né? Como ela tem uma ondulação, quando vibrava, essa ondulação ficava tipo indo e voltando. Não sei se vocês me entendem. A ondulação da própria porta ficava indo e voltando e fazendo barulho um barulho chato aí. Aí o que que eu fiz, né? Num desespero repentino aqui, eu amassei um pouquinho essa peça aqui, ó. Eu puxei aqui, ó, né? Fiz exatamente esse movimento, tá? E amassei, porque essa lata é muito fraca, tá ok? Aí eu fui amassei aqui um pouquinho, ó, e o barulho parou. Aqui também tá um pouco amassado por conta que eu puxei aqui. Aí aqui amassou um pouquinho também, mas isso aí não interfere em nada, tá ok? Aí eu só fiz isso, amassei um pouquinho, fiz o teste de novo, né? Pra ver se o barulho ia continuar, mas não continuou, parou totalmente o barulho, ó, tá? O barulho parou totalmente. É isso aí, pessoal. É uma situação inusitada aí, mas que ocorreu comigo, né? Beleza? Geralmente acontece com os rebites, como eu já disse. O rebite aqui, né? Esse aqui e esse aqui de baixo. Mas nesse meu caso não foi. Mas futuramente eu acredito que já vai dar outro problema aqui, tá? Se eu não decidir trocar hoje esses rebites por parafuso, provavelmente mais para frente esse rebite vai folgar, vai ocasionar um barulho na máquina aqui, ó, que é essa daqui. Beleza? Pessoal, aproveitando aí, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as notificações aí e até a próxima. Valeu!